boa noite. Não sei qual horário vocês vão assistir esse vídeo. Rodamos! Deixa eu segurar aqui, nosso suporte rodou. Nosso suporte rodou. Gente, hoje nós estamos, tá eu fazendo aqui em casa, adivinha o que eu tô fazendo? Tá vendo, minha mão tá toda cheia de... um negocinho que chama-se mais, hein? Hoje nós estamos fazendo uma... mais uma vez... aí, televisão ligada. Tintura no cabelo da Rosângela. Gente, ela comprou o que chama Alpha Park. Eu vou deixar a caixinha lá no nosso Instagram. Casal Willy Rosângela. Vou deixar tudo aí, vocês olham lá. Vou deixar lá a marca dela lá, a marca, tudo direitinho, a cor. Nós fizemos uma vez que a caixinha era azul. Essa caixinha aqui é uma cor diferente. Então, vou deixar no Instagram pra você seguir a gente lá, beleza? Então, gente, eu já até continuei aqui, ó. Continuei, não. Já dei uma sequência. Eu já tá tomando até cafezinho, você vê. Então, gente, vocês vão acompanhando ali. Deixa eu acertar tudo aqui, ó. Ó. Ah, gente, lembrando aqui, outra coisa. Baixa um pouquinho ali, Rosane. Televisão. Ó, vai lá. De passar com uma maisena na mão, gente, porque minha mão tava um pouco suada, tava agarrando aquela luvinha de plástico aqui, né? Porque da outra vez eu fui passar sem essa luvinha, mas queimou meu dedo. Nossa senhora, ficou ardendo. Então já deu uma adiantada com essa parte aqui. Terminando, já tem muita coisa ainda. Rosane tá segurando aqui, ó. Rosane, o que a gente vai fazer? Agora eu vou vir para essa outra parte aqui, desse outro lado. Então vamos embora. Voltamos, gente, ó, tá finalizado aqui o cabelo da Rosane, né? Agora só vamos fazer uma massagem aqui, né? Ó, massagem, que é isso, hein? Antigamente era R$50 pra pintar o cabelo, né? Agora é mais caro, agora pode ser R$100, tá barato ainda. Vamos lá, que... Lembrando, gente, não deixe de se inscrever no canal, Casal Willy Rosângela, né? É a nossa rotina, hein? Gostou do vídeo? Dê joinha, compartilhe nossos vídeos aí, galera. Ó, aqui já é uma economia, tá bem? Tá vendo como é que tá bem? Bem cheio. Luvinha de plástico que já não aguentou, não rasgou. Gente, aí nós vamos colocar também, mesmo processo aí, o antes. Apesar que nós não tiramos foto aqui agora, mas depois a gente tira. Gente, não deixa de seguir nosso Instagram, não. Vou deixar aí direitinho, né? E vou deixar lá a marca direitinho, que eu falei o nome aí, que eu não lembro direitinho. E a coloração, tudo direitinho, ó. Tá lá no Instagram, deixa eu terminar aqui. Ele segurou ou não? Ali que tá difícil aqui. Ó, já até pintei, já colorei já. Essa cor achou que acabou. É. Ah, livrar disso aqui. Era isso, Zé. Ela não tá escutando, tô falando com ela, espera aí, ela tá levantando.